Tu l'as dit, l'on a dit non. Moi, rime, les autres sont sanga. Mali, les lignes qui ont des dons qui riment, le binanga, pinzanga, naïnga, pinaïbis, yo, voyez, ben, ça l'a mis sur lui. Ok. I think you people, my people, my friends, you people see what I did DIY. Thank you for watching the video till the end. We see till next time. Obrigado para as pessoas que falam português. Eu quero vos dizer que muito obrigado por vocês assistir o vídeo até o fim. Então as coisas que eu fiz é esse. Bandei cobiloco na sala e angoana. Merci por notar a vídeo na vídeo e bandei liti na suka. Je pense que vous sepeli nango toujours pour na soya banda ko na biso. Je vous aime beaucoup et bisous. Tokuta na vidéo mususu. Bye bye.